Oi gente, ali é tudo bom? Dia 20 de novembro é o aniversário do canal, então eu decidi fazer um sorteio para vocês e eu vou sortear este livro, It, do Stephen King, que é um autor que eu... acho que é o autor que eu mais gosto, acho não, tenho certeza. Que é o autor que eu mais gosto e esse livro, It, que é um desafio na minha vida, faz uns 15 anos que eu tô para ler esse livro, eu ganhei ele há 15 anos atrás e não li ainda. Não foi esse, obviamente, aquele antigo com a capa preta, se eu tiver achar, vou deixar aqui, que tá lá na casa da minha mãe, nem tá aqui ainda. Enfim, vou sortear esse livro em homenagem a esse aniversário de 2 anos do canal. Fica ligado no Instagram, porque provavelmente eu vou colocar algum marcador, alguma coisa junto com esse livro, e eu costumo colocar no Instagram as informações, então acompanhe por lá. Também na descrição do vídeo, se eu aumentar esse kit, né, se de repente colocar um marcador, uma capa de livro, um não sei o que, não sei o que lá, eu vou colocar tudo no Instagram. Tem aqui embaixo todas as minhas redes sociais, que na verdade eu uso mais Instagram mesmo, Twitter mais ou menos, Facebook pro canal nem fiz, porque nem o meu mesmo pessoal eu olho. Então participem, muito obrigado para aqueles que participaram do sorteio de... aniversário, na verdade, do meu aniversário. Bem-vindos a todos que se inscreveram para participar do outro sorteio. E vai ter esse sorteio, então bem-vindos para vocês que estão me conhecendo agora. Ó, ele tá lacradinho, tá? Ele já está em meu poder, então não tem que esperar nenhuma editora, loja, etc e tal. Vou fazer esse sorteio até o dia 20 de novembro, que é a data de aniversário do canal. E aí, assim que a pessoa entrar em contato comigo, eu vou lá, envio e é isso, tá? Então não se esqueça de comentar neste vídeo do YouTube para participar, que eu vou fazer o sorteio a partir dos comentários do YouTube. Deixe lá seu nome e e-mail para eu entrar em contato. Você vai precisar ter endereço de entrega no Brasil, porque eu não consigo pagar um frete internacional, na verdade ia ficar mais caro do que o livro. Seja inscrito no canal, ative aquele negócio lá de público, sabe? Para as suas inscrições ficarem mostradinhas ali para mim. Porque o que eu faço? Eu sorteio a pessoa... olho lá nos meus inscritos, vejo se a pessoa é inscrita. Se você colocou que as suas inscrições vão ser ocultas, aí ferrou, porque eu não vou ver, vou achar que você não é inscrito e aí vou sortear outra pessoa. Então assim, faz o seguinte, vai lá na página do YouTube, vê as suas configurações, você vai ter que deixar as suas inscrições públicas. Se você deixar lá as suas inscrições de forma privada, eu vou sortear outra pessoa, então fique atento a isso. No último sorteio, eu não falei isso no vídeo, então pedi para as pessoas me mandarem um print, me mostrarem que estavam inscritas no canal ou colocar em modo público para eu procurar lá. Então assim, então ativem o modo público de inscrição, ou seja, para que todas as pessoas vejam os canais que você está inscrito, tá bom? Boa sorte para todos, bem-vindo aos novos inscritos e até o próximo vídeo.